Está fazendo aqui? Isso é estranho. Eu vou até a casa do Taylor falar com o Sky. Quem será? Sara? Taylor, preciso falar com você. É urgente. O que aconteceu, Sara? Eu preciso que você me convide pra entrar. Tudo bem, vou entrar. Mas o que aconteceu? Você veio falar com o Sky? Eu vim falar sobre a varinha dourada. Ela apareceu na minha casa. O quê? Não acredito. É, quando eu toquei nela eu senti algo estranho. Eu queria entregar ela pro Sky. Por acaso, você sabe onde ele está? O Sky tá na floresta, com um van. Ai, que ótimo! Quando eu preciso dos meus amigos, eles não estão aqui. A Luísa mesmo não sai de casa, praticando os feitiços. Ah, eu sei disso. O Sky tá preocupado com o metamorfo. Mas você não disse que tinha arrumado um jeito de destruir ele? É, eu consegui invocar o portal. Mas depois do espírito ali, esse mesmo tempo possuído, eu não tô conseguindo mais me concentrar. Mas você sabe que a gente não tem muito tempo. O metamorfo ameaçou o Sky. Ah, eu não sei. Eu acho que eu preciso de um apoio. Meu irmão foi embora. É, eu entendo. Não dei nem tempo de eu me despedir do Luca. Mas talvez eu possa te ajudar. É mesmo. Eu posso usar o seu corpo como... Você quer me usar como um campo magneto? Pra magia? Como você sabe disso, Sarah? Eu andei pesquisando na biblioteca do Vale da Luz. Com a ajuda da Carol ficou mais fácil quando eu fui visitar ela. Tudo bem, Taylor. Eu vou te ajudar. Eu vou buscar o limão. Van, você acha que seu plano de curar a Sarah vai dar certo? Sim. Por que você tem tanta certeza? O que você está aprontando, Van? Nada, mas eu quero ajudar a Sarah. Todos nós queremos ajudar a Sarah, Van. De alguma forma. E também eu falei com a Carol. Ela vai nos ajudar com um feitiço. Mas o metamorfo, o que nós vamos fazer com ele?
Vamos esperar. Qualquer coisa, se ele aparecer, a gente luta com ele. E vamos esperar até que o Tênis se recupere. Só assim iremos tomar uma decisão em relação a isso. Eu arrumei um jeito de curar a Sara. Mas eu não sei se eu vou contar pra vocês, Kai. Por quê? Você não confia em mim? Eu sou seu melhor amigo, não é? Sim, mas você não vai concordar. Van, se for o que eu estou pensando, é melhor você nem pensar nisso. Porque Agnes, você esqueceu o que ele fez com os nossos amigos e comigo, que sou irmão dele? Acho que não, né? Eu sei o que ele fez e eu odeio ele. Eu também odeio ele, Van, mas eu sou o irmão dele. E o fato de eu ter contado a você que ele sabe sobre a cura não muda nada. Muda sim, ele pode ajudar a Sara. Tá tudo bem, Van. Eu não vou impedir você. Você pode fazer o que você quiser. Mas eu vou logo avisando que com o Agnes ninguém brinca. Se você fez o mal a ele, ele virá atrás de você. O Sky me falou que arrumou um jeito de destruir o metamorfo. Eu sei, usando uma maldição, mas eu não vou deixar. Você tá certo, deve ser muito perigoso mexer com isso. É magia negra. Sentiu saudade? Sky. O que você quer, metamorfo? Vai embora! Não, Sky, é o telho! Não é o telho, é o metamorfo. Ele só roubou a face do telho, mas ainda continua sendo a mesma sombra. E quem é esse ratinho de esgoto? Ele é uma espécie de vampiro? Porque eu já conheço todas as linhagens de vampiros. Eu nunca vi um tão fraco. Não, Van! É isso que ele quer. Tudo bem. Você acha que eu tenho medo de você, metamorfo? Eu não tenho. Eu sei o que você quer. Eu não tenho medo dessa criatura das sombras. Nem eu. Vamos ver se você não tem medo de mim.